Brasil. No Instituto Oswaldo Cruz, eu tenho sob minha coordenação o laboratório, que é o laboratório de referência nacional para avaliação do monitoramento da resistência do vetor da dengue aos inseticidas e para outras questões relativas à vigilância e ao controle do vetor. Nós somos o laboratório de referência para o Brasil, para o Ministério da Saúde e também, mais recentemente, para o Mercosul. Com relação ao projeto dos 10 minutos contra a dengue, foi exatamente pensando na eficácia dessas ações que esse projeto começou a ser gestado há algum tempo atrás no Instituto Oswaldo Cruz. Na prática, a ideia é que a gente possa estimular as pessoas a procurarem uma vez por semana, identificarem e eliminarem os seus criadores domésticos, que são responsáveis por em torno de 80% dos criadores, de maneira geral. Bom, e aqui a gente tem exemplos de alguns criadores, né? Para lembrar que o Aedes aegypti é extremamente urbano e ele acompanha o homem em sua trajetória há muito tempo. E ele pode, então, utilizar uma série de recipientes que são produzidos pelo homem. Né? Uma coisa extremamente importante é que o mosquito da dengue é oportunista. Então, se a gente veda a caixa d'água, ele vai procurar calha. Se você limpa a calha, ele vai procurar algum buraco do elevador, poço do elevador. Se você limpa, ele vai sempre achar algum outro criador. Né? Esses aqui são alguns exemplos de criadores que a gente não considera eles como clássicos, mas que onde o mosquito é capaz de se adaptar, como bandeja de ar-condicionado e bandeja de geladeira. Toda a questão aqui é a gente tentar ser mais esperto do que o mosquito, né? Lembrando que ele tem menos de 10 mil neurônios, eu acho que deve dar para competir.